Nós acabamos de sair no primeiro pub e nós vamos ir pro segundo e último, que eu não sei quanto mais que a gente aguenta, que é o Prague Beer Museum. Não é um museu, tá? Não é o museu da cerveja, é um pub que tem esse nome e tem mais de 30 torneiras de cerveja lá, de marcas, sabores e tipos diferentes de cerveja pra gente provar. Aqui nesse, vamos comparar os preços, né? Aqui nesse a gente gastou com uma degustação e a salsicha, a linguiça ali por pessoa, deu em torno de 8 euros. Então, por menos de 10 euros, a gente conseguiu fazer a degustação, provar 8 tipos de cerveja e comer um petisco. Vamos ver lá na outra como é que vai sair. Chegou agora aqui no Prague Beer Museum, Museu da Cerveja de Praga, que na verdade é um pub, como eu já falei. E a gente pediu, eles têm várias, como eles têm mais de 30 cervejas, fica difícil fazer uma seleção com poucas cervejas, agradar todo mundo. Então eles têm várias pré-seleções de degustação e aí tu escolhe qual que te agrada mais, obviamente. A gente escolheu a seleção de cervejas não filtradas e a seleção de cervejas especiais. Nas não filtradas, nós temos uma IPA, uma Pale Lager, uma Light Lager, uma cerveja especial que muda toda semana, de uma cervejaria chamada Matuska ou Matushka, e uma Red Ale. E na Feeling Special, nós temos uma IPA, uma Light Lager, uma Honey Lager, que é uma cerveja com aroma e adição de mel, uma Porter e uma Black Lager. Vamos, isso não é só pra mim, obviamente, isso é pra mim e pro Pedro, né? Nós vamos dividir e vamos começar a provar aqui enquanto não chega o prato principal, que é um prato típico e que vai muito, muito bem com cerveja. Espera só pra ver. Pediu agora um queijo frito, é tipo um camembert aquele deles, só que ele é empanado e frito, tipo um camembert milanesa. Não tem como ser ruim, né? Não tem muito erro. Mas vocês verem aqui, ó. Isso aqui parece comida de boteco, mas não. Tem vários restaurantes tradicionais, é um prato típico deles. Muito gostoso. É o tipo de coisa que é o prato típico, mas que agrada turistas de todo lugar do mundo, porque quem não gosta de queijo, quem não gosta de fritura, quem não gosta de batatinha, então junta as três coisas numa só. Vou ficar aqui porque eu tenho muita cerveja ainda pela frente pra beber. E depois daqui nós ainda vamos no açougue mais famoso da República Tcheca. A gente acabou de sair agora do Museu da Cerveja. Foi uma experiência super interessante, especialmente os diferentes tipos de seleções que eles têm de degustação de cerveja. Ajuda bastante na hora de escolher. O queijo foi uma delícia e por tudo isso a gente pagou em torno de 15 euros, um pouco menos, mas em torno de 15 euros. Não é uma das refeições mais baratas, mas beber, tomar álcool, assim, sempre encarece, né? Tomar uma cerveja, tomar um vinho, sempre vai encarecer o preço da refeição. Agora a gente tá seguindo em direção à Praça Venceslau, que é caminho do nosso hotel, onde nós vamos dar uma descansadinha e depois, pra depois ir ao açougue, um dos mais famosos de Praga, e depois eu vou contar mais pra você sobre isso. Por enquanto, fica aí com algumas imagens da cidade.
fizemos aquela pausa, pequena pausa para descansar no hotel. E agora a gente está indo para o Nazemazo, que é um açougue muito famoso aqui. Eu falei antes que é o açougue considerado o melhor açougue do país, da República Tcheca. Nazemazo quer dizer o quê? Nossa carne. Isso traduz a forma como eles trabalham com os fazendeiros que criam a carne para eles. Eles têm um processo de qualidade, um controle de qualidade muito rigoroso. Isso vai desde o nascimento até o abate da carne. E eles controlam tudo de perto. Isso garante que a carne não tenha químico, não tenha aditivo, não tenha várias outras coisas que hoje em dia, infelizmente, a gente acaba levando aí de graça quando acha que está comendo um bom pedaço de carne. Então nós vamos lá, vamos conhecer. O lugar é um pouco busy, um pouquinho movimentado. Espero que a gente consiga conseguir uma mesa, né? Senão a gente come de pé lá mesmo, mas sabe que nada vai impedir a gente de mostrar pra vocês um pouco dessa carne de qualidade. Cheio de gente, como vocês puderam ver. Entrava e saía a gente o tempo todo, então a gente resolveu pegar pra comer em casa. Dá pra comer lá em pé, além de ter poucas mesas, mas dá pra comer do lado de fora ali, tem um balcãozinho. A gente trouxe aqui o nosso pedido. Eu pedi um sanduíche de presunto de Praga e um rocambole de carne. Vamos ver como é que vai ser e passar para vocês também algumas informações a mais que, lendo sobre o presunto de Praga, eu descobri aqui, bom para não cair em pegadinha de turista. Então a gente chegou agora aqui no quarto, a gente voltou para nossa baguncinha aqui para comer tranquilo, descansado. O que que eu pedi, tá? Eu pedi esse sanduíche aqui. É um sanduíche de presunto de Praga, tá? É o Old Prague Ham. Esse presunto é muito famoso e ele é um produto tipo parmigiano reggiano, tipo champanhe. É, só pode ser chamado de presunto de Praga, o feito aqui em Praga. Então é super tradicional da cidade. Uma camadinha de gordura aqui. Parece gostoso. Dá pra sentir o gosto do defumado dele, um defumado bem forte. As fatias são bem grossas, é maravilhoso. É muito fácil de encontrar aqui pela cidade, nas feirinhas de Natal, as feirinhas da praça principal, umas barraquinhas que vendem esse presunto, tá? Consegue ver? É lindo. Tipo, tem o carvão embaixo, ele fica ali sendo assado, sendo defumado. Só que tem uma pegadinha de turista, eu queria alertar isso pra vocês. O que que acontece? O preço que eles anunciam na plaquinha é o preço em gramas, entendeu? Só que ninguém lê as entrelinhas, então o que que acontece? O preço ali em gramas é barato. Se tu não pedir quantas gramas tu quiser, ele vai cortar um nacão de carne e vai botar no teu prato, e aí tu vai ter que pagar, vai servir o prato. Alguns ainda colocam, que geralmente vem acompanhado de batata, com repolho e tal, alguns ainda colocam isso junto e depois ele pesa o prato. Então assim, acontece, tu consegue achar em TripAdvisor, essas coisas da vida, gente que tentou ser cobrada por 50 libras por um pedaço de carne, por um pedaço de presunto, que era uma coisa que era pra ser turística e barata, né? Então vale a pena comer, é muito gostoso, mas vão em lugares de confiança, como esse açougue aí, no caso. E o segundo que eu pedi é um prato que tem em muitas culinárias, na verdade, não é exclusividade da culinária tcheca, que é o meatloaf, né, o bolo de carne deles. Esse aqui vem acompanhado de picles, uma mostardinha aqui em grãos, e um pão deles, que é o mesmo pão que eu comi do sanduichinho, era o mesmo pão frito que eu comi com o tartar de carne. É um pão bem denso, assim. Aqui tá o meatloaf, dá pra ver que tem uns pedacinhos de pão nele também.
Eu tô sem ferramentas aqui, vou pegar com a mão mesmo. Pra provar. É bom que veio quentinho. Muito gostoso. Provavelmente tem guisado de porco junto aqui. Muito, muito, muito bom. E pra isso tudo aqui, eu paguei em torno de 7, 8 euros. Então, vale muito a pena. Eles têm hambúrgueres que são muito famosos. E tu também pode comprar como açougue também, né? Afinal, eles são um açougue, né? A principal atividade deles é açougue. Então, tu pode comprar os pedaços de carne, tanto pra levar pra fazer em casa, quanto pra pedir pra eles ali se tu quer assado, quer grelhado, como é que tu quer fazer. Eles fazem ao gosto do cliente. É uma experiência ótima. Eles fazem jus à qualidade da carne. E é isso por hoje. Depois aí de um dia de cervejas e carnes e queijos, etc e tal, nós vamos encerrando o vídeo por aqui. A nossa próxima parada é Madrid. Lá nós vamos fazer um food tour maravilhoso nos principais pontos de Madrid. E espero que vocês gostem, que vocês curtam. Quem quiser ver os vídeos de Madrid, então, que vão vir por aí e não perder mais nenhuma atualização, nenhum vídeo postado, se inscreve aí no canal. E é isso. Muito obrigada. Até mais.